Morte, morte! Fala galera, bom dia, mais um dia de game e hoje em especial Operação Arsenal, aí organizado pela gente, pela galera do Manada. E é isso aí galera, a gente tá chegando um pouco mais cedo, são 7 horas agora, 7h10 mais ou menos. E é isso aí, espero que a galera curta o jogo, a gente tá fazendo de tudo aí pra ser um jogo top. Tem muita gente vindo de fora aí, de Goiânia, São Paulo, Rio de Janeiro. É, rapaz, o game que era pra ser um jogo simples de final de semana virou aí um game, vamos dizer assim, quase nacional, né? Já com a presença de algumas pessoas aí de outros estados. Então é isso, galera, espero que vocês curtam e tamo junto, porque aqui é Vitor Charlie Manada, pô. There is a house in charming town they call the rising sun, and it's been the ruin of many a poor girl, and me, oh God, I'm one. If I listen to my mama, Lord, I'd be home today. But I was young and foolish. The handsome rider led me astray. Go tell. Me explica aí, Camilo, como é que isso aqui Cara, se chama uma DMR? Uma DMR suporte. Eita. DMR suporte. Aí é Tá loucura, hein, velho? loucura. Aí galera, vocês têm o Belmart na equipe? Toma! Toma! Passou mal, ó. Aguentou não. Deu PT na Acho que o bicho tá meio ruim até agora. Deu uns golezinhos. Já contou. No final da festa, já não tinha Vitinho mais, era só lá. Chamando o Raul. Chamando o Raul. Quem me sacaneou foi o viado do Edilado. Que ali eu já tava no limite, tava só com camisinha me mantendo, eu já sabia que tava já no limite. Foi só no gole-gole. Só no gole-gole. Aí o bicho chegou com aquele gin. Botar aí a imagem aí, ó. Aí depois disso, meu filho, aí é porque eu filmei 13, filmaram, né? 13 segundos, mas ali foi uns 20 segundos derramando aquele gin. Acabou o Vitinho no final da festa, não tinha mais Vitinho mais. Na hora que eu dei a terceira golada assim, maluco, queimou tudo. Eu falei, Tá galado? vai dar ruim. Vai dar ruim. Vai dar ruim. Manada, porra. Ô Vitor, você mostrou pra galera o seu estado na sexta-feira? Vai, vou botar aí. Já o vídeo já foi ou esse Não, é? vou botar. Gente, comentário. você lembra do beijo na boca que você me deu? Rapaz, foi isso. Então foi bom demais. Galera, o Vitor apagou, velho. O melhor as histórias do Vitor. Cachaça, cachaça. Você mostrou tanto de gente que tem aí? do nada. Você mostrou tanto de gente que tem aí? Rapaz, tô vendo aí, Mais de olha. 400 pessoas. Mais de 400 irmão. pessoas. Isso que eu tava falando ali. Eu chutei 300. Mais de 400. Tá chegando. E tá chegando ainda, ó. Chegou o ônibus. A Goiânia, né? Ixi, tem um patinete andando no patinete. É um patinete, um patinete. Caraca, outro patinete? Um patinete em cima do patinete, Ó. porra. Antes de começar o vídeo, já mete o dedo no like aí, segue Vitor Charlie. Quem não seguir essa porra, vai fazer o quê? Inscreva-se aí, ó. Vai nascer uma verruga na cabeça do teu pinto. É isso aí, já era. Na fimose. Tá mais nada. E se for mulher, vai ficar com a p caída. Ô, cara, que conta essa coisa. Beleza? Algumas questões, galera. Dentro do campo, a gente vai ter alguns prêmios por parte aí da Arsenal escondidos dentro do campo, beleza? Os pacotes de droga, pessoal. Os pacotes de droga, eles podem estar na posse de vocês ou podem também estar na posse do DEA. O DEA vai configurar nesses operadores que estão com camisa branca. São operadores todos do Manada, beleza?
Então, o DEA, ele só vai ser combativo, beleza? Ele só vai estar em situação de combate na área de banco e na área dos paióis. Fora disso, se vocês verem que tem um operador do DEA rodando no campo, ele não está em combate, não é para ser alvejado e muito menos o operador do DEA vai poder alvejar vocês, ok? A blitz, pessoal, o operador do DEA, ele vai chegar no operador que tiver ali, vamos dizer assim, aquela infundada suspeita, beleza, de que está aportando ali as drogas, ele vai chegar no operador e pedir para ele parar a situação dele ali no momento. O operador, ele tem obrigação de parar no ponto onde ele está, beleza? Ele não pode sair correndo, fugindo do operador do DEA. Achou o pacote de droga? Aquele pacote de droga vai retornar para o QG de vocês, ok? Caso não tenha achado, o operador continua a jogada normal. Então tem que ficar bem atento. O operador do DEA que estiver andando, se não tiver com pano na cabeça ou algo parecido, e ele estiver andando no meio do campo, ele não está em combate, beleza? Ele só vai estar em combate quando ele estiver dentro do banco ou dos paióis. Perfeito? Boa. Se liga na casa amarela aí, cuidado aí, Ranger. Ô, buceta. Tem que ter corredor aqui também, ó. Tem azul na reta aqui, ó. Então, eles vão pegar por ali. Tem aqui na casa rosa, aqui, ó. Na ponta, na ponta! Tá chegando aqui, Camilo, cuidado. Na ponta esquerda tem. Tem médico aí? Você é médico? Pronto. Marquei, marquei. Está exposto aí. Sim. Já tem aqui, ó. Cuidado aqui, Guilherme, ó. Guilherme, na lateral aqui, ó. À esquerda, galera, à esquerda! À esquerda, galera! Camilo! Camilo! Sai daí aqui, ó! Faz a cura, galera! Faz a cura! Tu é cura? Tu é médico, Giovanni? Não, eu sou. Cura aí, cura aí! Baixa, baixa, baixa! Caralho, também. Dá. Você pode curar o médico, viu? Ah, fechou. Todo mundo cura o médico cura todo mundo. Olha que eu tô fazendo por aí. Tem aí, traz muro. Traz muro, traz muro. Olha o tiro certo. Vai. Vai, porra. Sai. Vai, Giovanni, vai. Ô, colega. Aí é com
Pô, é só um que vai estar É só na mochila, pô. É só na mochila que vai estar em droga? É pra tá. É pra tá só na mochila. Opa, aí sim. Aí não cansa, né? Não. Já levantaram aqui, já Menos 50 pontos aí, galera. Caralho, que pedrada. O que foi isso, velho? De onde que foi? Ó, 50 pontos positivo. Eu tô fazendo o Honda. Tô fazendo o Honda. Não tô jogando. Foi avisado no briefing que não pode atirar no DEA. Atenção, briefing, pessoal. O DEA não é combatente mais. Já foi a missão do banco. Positivo. E o DEA abatido desconta ponto. Só no paiol pode, né? Depois no paiol. No banco já foi a missão do banco. Ó. Agora a gente tá fazendo Honda, positivo. A gente tá fazendo Honda atrás de droga. Quem tiver com mochila, a gente vai pedir pra parar, mostrar a mochila e pegar a droga. Vamos dar a volta e pegar aquela galera do estádio lá, da bancada lá. Tem que pegar aquela galera das mangas. Vocês passaram por fora lá da galera. A galera do meio ali, velho. Tem uma galera lá. Eu vou dar uma volta por aqui pra passar ali por dentro. Aí vocês vão por aqui. Tá. Posso dar uma verificada aqui do DEA? Missão do DEA aqui, a gente tá procurando droga. Positivo? Pode olhar aí, pô. Só Sou pra trabalhador, pô. Ah, tá de boa. droga que tem, velho. É, maior droga, hein? Só verificar aqui se tem droga aqui no teu. De boa, a garrafa. Azul? Positivo, tô indo. Tô na escuta, tamo indo pro banco. Bora, agiliza aí. Cara, Vitão, chega aí. O que a gente pegou de droga até agora? Nada, né? Não, pegaram 3 drogas, mas parece que 3 drogas, mas agora a gente vai negociar com os caras. Que o negócio a gente não quer mais mexer com arma. Deixa eles mexer com arma, agora a gente pega as drogas. Aí faz... já chegou aqui, ó. Chegou aqui, vamos negociar agora aqui. Eu consegui agora, viu? Não tava com ele não. É o que eu falei, sempre fala a mesma coisa. Não dá pra ver. Esses pacotes aqui, ó, chega aí. Vai lá. Entra no escritório aí. Qual a garantia que meus soldados vão chegar A gente não aqui? vai fazer nada, a gente vai escoltar vocês lá. A gente só quer a droga. Quer a faca aí? Tem que ver se é original. Se ficar azul, Rapaz, você é da boa? Essa aqui é. Cadê o outro? Só tem um pacote aqui. Isso aqui é os 4. Eu quero 3 pacotes aqui pra eu conseguir ajudar vocês. Atenção, comando. Venha com todos os pacotes pra cá imediatamente. Aqui no galpão maior, ao lado do amarelo, onde eu entrei. Se boa, tá no banco. Vai dar merda. Fica aí. Nosso testador aqui. É bom essa? É boa. Da boa. Original. Original. Quem é que tá com a droga? Só da droga. Só quem tá com a droga. Pode subir, sobe lá, sobe lá. Vai pro escritório. Guarda a pistola aí, comando. Não tem essa porra prestação não. Mas tudo de uma vez, Transportar droga, irmão. Tem toda uma logística. A gente ficou a porra do dia inteiro caçando essa merda. Vocês esconderam não sei aonde. Da mochila? Ele revistou todo mundo. Tem que olha lá. Permissão, senhor? Vocês estão, João. Vocês. Pega toda a droga, toda a droga. Tá, mas... Pode revidar, hein? Agora a gente tá com o azul, viu? Passa no rádio, tá com o azul. Se atirar na gente... Espalha aí, ó. Espalha.
Bora, espalha que a gente tá com azul, bora. Solta o telefone sem fio aí. Produção, ideia está conosco. Os outros dois pacotes. Vou mandar tudo. Bora, sai dali. Bora. Já tá lá em cima. Que tá com mochila É, aí? está com azul. Ideia tá com azul, que é sério. Enfim, no cara lá, pô. Pra saber se é original. Me dá um pacote aí, ô. Amarelo tá descendo em peso, galera. Bora, Dea! Bora, Dea! Vou pegar meu carro ali. Deixa eu mostrar como é que pega esse cara aí. Já peguei lá. Você pegou de lá. Peguei sniper. Já fez a cura? Já fez a cura? Pega o pano, pega. Bora, segurador. Vou botar a parada no banho. Bora. Mas tem que segurar. Tá descendo muito amarelo, não vai dar pra gente segurar isso aqui não. Beleza. Mas tem que pegar aí pra dentro, galera. Aqui, ó, na casa amarela na esquerda. Aqui na outra esquerda. Muda a posição, galera. Não fica só a posição, não. Na esquina, passou. Faz a cura. Curou? Baixa. Sai da frente. Sai da frente. Corre, viado. Tá onde? 3 minutos. A bomba tá onde? Tá lá. Tem 3 minutos pra segurar. Galera, 3 minutos! Tá vindo à esquerda forte aí. Tá muito perto ali? Tá. 30 metros, do lado. Sai, Giovanni! Fica muito tempo exposto não, pô. A direita tem também. Tá feio, viado. Que foi? Bora. Bora, galera. Vocês têm que fazer a cura rapidão, hein. Aqui, ó. Passou aqui. Morte. Tô morto. Aqui tá morto. Aqui tá morto. Só pra filmar lá, Limpa.
Estourou? Estourou. Caralho. No último momento. Aí sim, valeu, porra. Valeu. Caralho. 30 segundos pegado. Você tomou um tiro onde? Fala aí pra gente. Aí galera, fim de game. Tomamos uma salgada, diz aí. Foi. Não, mas Levantava a cabeça, eu tomava. É verdade, Ah, galera. uma galera jogou aí Peso. fair play, legal pra caramba, não vi nada fora do comum, jogo limpo. E o que você achou, Vitor? Achei bem dinâmico. Quando eu vi a galera do amarelo veio em peso no início. Tomamos uma sabugada. Foi, depois o azul foi, tomou. Mas aí é isso. amarelo. Jogar em depois... Brasília é sempre foda, velho. Galera de Brasília. E Tem que jogar voltar com, mais. Jogar aí, com o pô. cara do BRB, o cara é modelo, é outro nível. E galera, Saudade se de você Vitor, curtiu caralho. o vídeo, Sumidão. mete o dedão no like, se inscreve no canal, segue o Vitor no Instagram. Começou, olha, olha. Ô boi! Tá atrapalhando aqui, caralho. Caiu o motor aí, ó. A Paraty enlouqueceu! Segue lá no Instagram. Segue lá, velho, que é manada, porra! Glu, glu, glu.